Provavelmente você já percebeu que tem muito médico na internet, no Instagram, no Facebook, nos blogs, no YouTube que só falam de alimentação. Por que isso? Por que eles estão invadindo a área da nutrição? Porque a medicina ocidental, apesar de ter evoluído muito em suas técnicas, técnicas cirúrgicas, medicamentos, terapias avançadas, não conseguiu diminuir o aumento das doenças crônicas não transmissíveis, como vários tipos de câncer, como obesidade, como as doenças cardiovasculares, como diabetes. Então, a gente tem dado um passo atrás. Por quê? Porque para a gente ter boa saúde, alguns pilares são fundamentais, como a alimentação, como o descanso, o sono adequado e como os cuidados com a mente, as práticas de relaxamento, de meditação, de yoga. E é isso tudo junto que vai fazer com que a gente tenha maior longevidade, com vitalidade, com qualidade de vida e com felicidade. Não é à toa que a Organização Mundial de Saúde recomenda as práticas ayurvédicas, um modelo de ciência muito antigo, originário na Índia. E não é um modelo de ciência novo que está na moda agora. É um modelo de ciência que está na moda há mais de 3 mil anos ou até mais. Então, o que preconiza o Ayurveda? Exatamente isso: que a gente tem que cuidar da alimentação, que a gente tem que cuidar do nosso corpo, e uma das formas de cuidar do nosso corpo é praticando yoga, e que a gente tem que cuidar também da nossa mente, a gente tem que dormir bem e, se possível, também praticar meditação.